Caio, acorda. Hoje é seu aniversário. Sério? É. Vai trocar de roupa. Já fiz. Pronto, mamãe. Agora pega a sua mochila. Eu acho que eu vou levar... Aqui. Eu acho que eu vou levar... Aí. Essa mochila de doces. Que delícia. Tchau, mãe. Tchau, Caio. Se comporta. Vai cantar. Posso trazer a Alexa? Pode. Pode trazer a Alexa. Eu vou andar de skate. Vou ir pra escola de skate. Não. Eu vou ir de patinete. Oi, Pepe. Oi. Estou em... Hoje é meu aniversário. Sério? Aham. Estamos quase chegando lá na escola. Hoje é o meu aniversário de 10 anos. Oi, professor. Eu trouxe a Alexa e a mochila. Ei, Caio, guarda a Alexa que tá na... Quando for hoje cantar parabéns, você pode falar. Alexa, canta parabéns. Muito bem, classe. Hoje teremos um novo colega. É o Pepe. Oi, professor. Hoje eu vou entregar as provas. Quem acertar as provas vai cantar parabéns. E pode pegar a Alexa. E quem colar na prova não vai. Pronto, professor. Terminei a prova. Deixa eu ver. Tirou 10. Todos os colegas tiraram 10. Menos o Pepe aí. Caio, pode pegar a tua Alexa. Pronto, já peguei. Alexa, canta parabéns. Parabéns pra você. Parabéns pra você. Nesta nada que... Caio, é nesta data querida. Fala. Recomeçando, Caio. Parabéns pra você. É, rápido. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas vezes não pode pegar o bolo só se sem cantar parabéns. Muitos anos de vida. Pique. É hora. É, tem que falar assim, Rá-tim-bum. Rá-tim-bum. Mais rápido. Para! Vou pegar. Olha o que eu trouxe de merenda. O quê? Eu acho que eu trouxe... Coca, não. Eu acho que eu trouxe... Sorvete? Não, sorvete não pode. Então, hambúrguer? Trouxe hambúrguer. Comi. Hoje, a gente vai... Hora do recreio, crianças. Olha. Tia. Hoje é dia de quê? Hoje é dia de chocolate. Delícia. Crianças. Hora de fazer aula de artes. Desenhe. Escrevam 10 anos. Ponto final. 10 anos. Pronto, professora. Já fiz. Posso ver? Muito bem, parabéns. Se inscreveu em inglês. Pronto. É hora de tocar os instrumentos musicais. Olha. Pepe, você vai lá na guitarra. Você. E você, Pango, você vai lá no violão. Você, Caio, vai lá no piano. Ok. Todos os colegas. Pronto. Vamos para o... Não.
Estou de área. Dança do pinguim. Não. Crianças, antes vocês podem ir no banheiro. Meninos. Eu vou. Sou o primeiro. Esse é de fazer. Vou fazer junto. Pronto. Lave as mãos. Muito bem. Estou crescendo. Like Team Room. Crianças, vamos para o teatro. Ok. Teatro. Muito bem. Hora da pre... Hora do aniversário. Hora da apresentação? Bom. Quando terminou o teatro, pronto. Já terminou o teatro. Olha, o binóculo. Um binóculo. Não tem binóculo. Vamos. Pegue suas mochilas. Pegue sua mochila. Pegue tua mochila. Peguei. Peguei. Tchau, tchau. Quer visitar minha casa? É claro que sim. Então vamos. Saída. É melhor ir de patinete como eu. Vamos lá. Creche. Abóbora. Starbucks. Rockstar. Banco de Brookhaven. Hotel. Isla. Lento demais. Pronto. Chegamos em casa. Oi, mãe. Olá. Você trouxe seu amigo para casa? Para sua casa? Sim. Pronto. Hoje a merenda foi de chocolate. Sério? É, vou tirar a mochila. Menos uniforme. Pronto. Troca seu pijama. Esse aqui. Agora bota uma bermuda. Bota de slime. Hoje eu vou assistir a novela. Eu vou assistir Chaves. Vem junto comigo. Tá bom. Assistir a novela de Chaves. Ninguém tem paciência comigo. Mas, e quando o Fisco falou, cale-se, você me deixa louco. Crianças, é hora de dormir. Escove os dentes e depois vá para a cama. Ei, dorme no chão. Tá bom, o Guilherme vai dormir comigo. Não, Guilherme vai dormir no chão. Meu amigo vai dormir comigo. Na minha cama. Boa noite, mãe. Boa noite. Ai, eu fiz 10 anos e eu dormi. Class teacher,